Cidão Pires, eu ia levar, ia tocar um play-along no meu CD, mas eu sempre gosto de tocar esse tema que o Cidão, sabe, trabalhou em cima, e essa música é muito legal, divertida, e eu sei que ele vai me permitir, que ele é meu amigo pra caramba, e a música é maravilhosa, vocês vão curtir, claro que eu dei a minha cara, eu toquei do meu jeito. E é só uma introduçãozinha pra gente começar nossas videoaulas, pra vocês começarem a curtir, e vai aparecer no iniciozinho e no final também um pouquinho dessa música, dessa diversão, que é tocar bateria. Então, eu até brincando com a galera aqui, há muito tempo que eu não furava uma pele de uma caixa, e muito tempo que eu não quebrava uma baqueta, e hoje, ó, rolou. Gente, obrigado, até a próxima.